Ok, pessoal, o carro não tá a arrancar. Então a primeira coisa que nós vamos fazer é testar a bateria. Então essa é a mecânica inteligente. Ok, está zero e vamos testar. Ok, está nos dá 12 volts, ponto 65. Ok, como estou sozinho, já coloquei um cabo aí. Essa é a mecânica inteligente. Ok, nós vimos que a bateria tá em boas condições porque tem 12 volts. Então o que vamos fazer é testar o próprio carro, ok? Temos a máquina de diagnóstico, vou diagnosticar para ver se o motor ou o carro tem problema por não arrancar. Ok, o Hyundai é esse. Ok, já estamos aqui com o Gabriel, o mecânico inteligente. Então vou pegar a chave, coloco a chave, ok? E vou tentar dar arranque. Dou arranque, o carro não dá nenhum sinal, ok? Tá aqui. Nenhum barulho, não faz nada. Ok, então, como mecânico inteligente, o que eu vou fazer? É diagnosticar o carro, diagnosticar para ver se pode vir apresentar qualquer problema. Para diagnosticar o carro, é preciso remover essa parte. Ok, removi e vou colocar a máquina de diagnóstico, o aparelho de diagnóstico. O carro tem que se manter em posição start, ok? Tem que estar ligado, o carro tem que estar ligado quando você tiver que diagnosticar. Ligo o carro, ok? E venho aqui, vou dar Enter para nós descobrirmos qual é o problema que tem o carro. Ok, a máquina está aqui, está processando. Ok, a máquina processou, mas está me dizer read codes, vou dar Enter. Reading, no codes are stored. Quer dizer que o carro não está apresentando nenhum problema segundo o diagnóstico. Então o que é que eu vou fazer? Vou dar sequência para verificar os fusíveis. Okay, I'm gonna check the fuse to see what's the problem because I tried first to test the battery, and then I also did the diagnostic, and it doesn't work. It's showing nothing wrong, with that. So the next step gonna be like to check the fuse. Ok, o vosso mecânico inteligente, o Gabriel, vai fazer inspeção para inspecionar os fusíveis. E aqui vou inspecionar os fusíveis. Ok, mecânico inteligente. Vou verificar os fusíveis, mas quais são os fusíveis que vou mexer? I'm gonna check the start fuse. Okay, I need to go through this scheme. A esquema é essa aqui que vai me providenciar ou me mostrar onde que está localizado o start fuse. Okay, gent, a smart mechanic is here. So the car was not starting. I just replaced the start relay, and the car is starting now. Let us see. So the car was no crank, not start, and I replaced the relay, and now it's starting. Mecânica inteligente.